Animais que tiveram finais trágicos demais. Número 3. O pombo que achou que podia entrar no ninho de um falcão. Ele pousa devagar, invade o ninho e ainda bica o dono da casa. Um segundo depois, o falcão explode em fúria e o pombo vira apenas alimento. Número 2. O cachorro curioso. Ele cheira o cavalo, tenta até subir nele, até levar um coice que o joga longe sem entender o que aconteceu. Antes do número 1, deixa o like agora, porque dizem que quem ignora essa parte atrai azar o resto do ano. Número 1. Jovem leão. Ele enfia a cabeça no corpo do búfalo para comer e fica preso. Tenta escapar. Outros leões tentam ajudar, mas ele não consegue tirar a cabeça. Preso, indefeso, e o tempo acaba.